Salve, salve rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. E dessa vez, mano, no Motovlog Brasil, mano, na nova versão a 1.4. Vocês podem ver, mano, no vídeo passado eu gravei um vídeo, mano, com essa moto, velho. Eu não tô com dinheiro infinito, né? Então, né, só gravei com essa moto mesmo. Tô esperando o canal que eu uso pra... Mano, tô perdido no final, galera. Então, mano, bora lá. Tá aqui, mano, a moto bonita que eu deixei. Ó, beleza. Bora lá. Pode ver, mano, olha esse retrovisor, né? Você pode ver, mano, dourado, não dá pra ficar ele, e assim, e olha, os retrovisores, moleque, agora sim, mano, ele funciona. Deixa eu os controles aqui, vamos lá as novidades da oficina. Como vocês podem ver, mano, adicionar essa moto aqui é uma CG 125. Olha lá, retrovisores, eu já mostrei na pintura. Um negócio muito legal, galera. Deixa eu ligar aqui. Olha, mano, agora dá pra botar qualquer cor no farol. Lá, deixa eu ver aqui de novo. A moto, a roda normal na frente, dá pra remover. Rabeta, dá pra remover. Escape, a coisa que eu mais gostei. Antes de poder botar o farol, né? Vamos lá, vai. Escapes. Esse daqui. Então esse tipo diferente. Quando vocês for baixar, não sei se você vai sentir essa diferença. Vou dar de novo aqui, mostrando os outros canos. Esse daqui que é o original. Vou dar uma voltinha com ele. Por enquanto, mano, só tem essa moto. Foi atualização, né? Foi lançada antes de noite. Eu não gostei por causa disso, ó. Que negocinho estranho. Deixa eu botar esse daqui também. Eu até conheço esse cano, né? O irmão uma vez botou na moto dele. Mano, se não mostro umas paradas, mano, vou fazer uma segunda parte mostrando novidades. Vou mostrar as motos que foram mencionadas. A primeira é essa, né? Acessórios. Esse parada aqui que eu não uso, que eu acho uma bosta. E outro, esse negócio de botar malas aqui. Então bora lá, mano. Pronto, já fiz tudo, né? Ó, tem aqui um negocinho, ó. Mano, se no de vocês, mano, pesar muito, é só você desativar o retrovisor. Aí fica menos pesado, né? Então bora lá, fomos. Agora eu vou
Vou mostrar pra vocês, mano, as motos novas que tem no jogo. Vamos lá. Mano, vai ter uma, duas, três motos que eu não me lembro, né? Primeiro é essa, né? CD 125. Vamos lá. Aqui, ó. Tem uma, ó. Os gráficos da TJ foram melhorados. Aqui, ó. Tudo moto normal que já tem jogo. Aqui, ó. 1800 que já tinha, né? Agora, MT-09. CB1000. Essa é uma SR1000R, parece. AZ1000, BMW 1000R. Essa daqui, mano, eu não sei o nome. E essa eu não sei, peraí. Essa parece... Mano, só sei um negócio, que a cilindrada dela é 1200, tá? Então, mano... Galera, foi isso as novidades. Eu vou fazer a parte 2, né, mano? Porque eu vou mostrar os roncos das motos. Por enquanto não dá pra fazer, só tô com essa daqui, moto e a mobilete. Deixa eu até mostrar pra vocês a mobilete. E outra coisa, galera. Quando você faz uma modificação nela, fica, tá, galera? Isso foi muito bom. Nossa, galera, ó. Ficou o braço desse personagem ali. Galera, foi removido a tatuagem, mano. Senão que ia ficar muito pesado. Mano, deixa adicionados um monte de trovisores. E deixa eu mostrar um a vocês. Peraí, deixa eu botar de novo. Mano, vocês já estão vendo isso? Pronto, né, mano? Você já até pode ver. E bugou aqui. Bom, esses retrovisores. Sai pra... Caraca. Mano, peraí, galera. Pronto. Peraí. Por aí que eu vou pegar a moto. Mano, ainda tá bugado. Ainda tá bugado. Mano, como vocês viram, né? Bugou aqui. Então, mano, como só foi essas motos que eu mostrei a vocês, só vai ser essa. Então, mano, vou fazer uma parte 2, como eu disse a vocês, pra mostrar todas as motos.
Ah, tem que por aqui, ó. Dá pra ver o corpo do personagem. Não dá muito pra ver a frente. Então, falou, valeu, tchau, tchau.